cima das muralhas de Castelo de Vide. Tem uma vista maravilhosa. Deve ser ficha que tá lá dentro, hein? Meu Deus! Ai, que medo! Ih, que medo! Não sei se eu consigo, não. Ai, me dá cãibra, me dá coisa. O que tem ali? Você vale a pena? Se vale a pena, eu não vou. Não, não, deixa essa água aqui, irmão. É? Deixa essa água aqui, depois a gente vai. Não, vai, vai tu, vai tu, vai tu. E Deus. Eu vou, eu só vou agachadinha. E